com a câmera termográfica da Elitec. Olha só o que a gente acabou observando aqui nesse quadro de distribuição, ó. Aqui estou realizando uma inspeção em um quadro de distribuição elétrica utilizando a Elitec TIC270, uma câmera termográfica essencial para diagnóstico preventivo. Com a termográfica conseguimos identificar pontos de aquecimento anormal, sobrecarga, mau contato e possíveis falhas antes que ela se torne um problema. O grande diferencial da TIC270 é a precisão na leitura térmica, imagem nítida e a rapidez no diagnóstico, trazendo mais segurança para a instalação e evitando paradas inesperadas. Manutenção preventiva não é custo, é investimento em segurança, confiabilidade e eficiência.